Desafio Anado Salvador Morro de São Paulo. Eu não imagino como seja isso, mas Ricardo Serravalli vai nos contar tudo. Ricardo Serravalli, muito obrigado por estar aqui hoje. Eu quero saber tudo sobre esse desafio. Meu amigo, eu não imagino uma pessoa nadando tanto tempo. E aí, como foi que surgiu essa ideia? Primeiramente, boa noite, né? Átila, muito obrigado pelo convite, né? Boa noite a todos que estão assistindo a gente em casa. Átila, esse desafio, ele surgiu depois de todo um processo que aconteceu em minha vida. Eu sou atleta, né, há muitos anos, desde que eu me conheço por gente, eu pratico esporte. E pratiquei natação dos 9 aos 11, depois fui jogar futebol, joguei nas categorias de base do Bahia, pratiquei artes marciais, né, ainda pratico artes marciais, né, inclusive hoje já dou aula de artes marciais há muitos anos. E o esporte, ele sempre faz isso com a gente, né? Ele motiva a gente a seguir em frente, a seguir adiante. E eu tinha muitos anos de artes marciais. Em 2008 eu decidi dar uma parada com a arte marcial para empreender dois sonhos que eu tinha. Um era fazer a travessia mais grande de Salvador, a nado, né? A travessia acontece a nado. E a outra era fazer um triatlo Ironman. Comecei a treinar em 2008. Só que em julho de 2009 eu sofri 3 AVCs. Foi uma situação assim muito complicada, né? Vocês devem imaginar, mas você com 32 anos, no auge de sua vida, sofrer 3 AVCs. Se descobriu que eu tinha um problema no coração, que é um problema congênito, que 20% da população tem, chama forame oval patente. Então meu sangue venoso, ele cruzava com sangue arterial. Isso formou coágulos que foi bombeado para o cérebro, né? E eu sofri no mesmo dia 3 AVCs. Felizmente, por minha condição de atleta, de esportista, eu não tive maiores consequências, né? Eu fui submetido ao implante de uma prótese cardíaca. Fiquei 6 meses, né, me recuperando. Foi uma fase realmente de a gente repensar muito a vida da gente. Isso acontece, às vezes a gente pensa que é clichê, né? Quando a pessoa passa por uma situação complicada, de quase morte. Ah, você mudei minha vida, mas você muda, porque você passa a repensar, né, toda a sua vida. E eu vi naquele momento que eu vivi uma vida muito egoísta, né? Egoísta de ego mesmo, né? Eu vivia para satisfazer os meus desejos. E naquele momento eu pensei, eu disse, tá, meus desejos são fortes, é bom você sonhar, mas o que eu posso fazer com esses meus sonhos? Como eu posso transformar isso em algo para melhorar a vida das pessoas, para ajudar as pessoas? E eu resolvi acreditar naquilo que eu sonhava e resolvi empreender, mesmo com a prótese no coração, os meus sonhos, que era fazer a travessia mais grande de Salvador e o triatlo Ironman. Então, mesmo com a prótese, você fez o treinamento e conseguiu concluir as duas provas? Só que acontecem alguns percalços no caminho. Eu comecei a treinar para fazer primeiramente a mais grande de Salvador e estava na fase de treinamento assim bastante forte e fui inventar de jogar futebol com os amigos. Eu tava sentindo uma dorzinha no ombro machucado. Aí eu disse, não, vou jogar futebol para pelo menos, né, a gente se movimentar um pouco. E nessa brincadeira eu tive uma fratura seríssima na perna. Minha perna virou, meu pé virou ao contrário, ficou tipo do curupira mesmo, assim, virado para trás. Eu rompi todos os ligamentos da perna, quebrei o talus tibial, que é um osso perto do tornozelo, quebrei a fíbula. E tive que colocar 4 parafusos e 2 ganchos na perna. Então, você tem uma prótese no coração e você tem alguns parafusos. Alguns parafusos. E esses parafusos, ele foi um impacto até um pouco maior do que a prótese no coração em termos esportivos. Porque as próteses na perna, elas me causaram uma limitação de 40% na extensão e flexão do tornozelo. Entendi. Então, hoje eu tenho uma anquilose, que é meus ossos colaram um no outro, tem uma artrose na perna. E praticamente o sonho do Ironman foi nesse dia do futebol, né? Mas eu resolvi empreender primeiramente
a Mar Grande Salvador, e eu fiz ela não só uma, mas fiz 4 vezes a travessia. Entendi. E na última vez que eu fiz, eu disse, eu vou fazer o Ironman assim mesmo. E eu consegui, junto com uma equipe multidisciplinar, a gente criou um projeto em torno disso. E eu consegui recuperar esse meu tornozelo parcialmente. Eu tive, né, outras lesões decorrentes da lesão do tornozelo, porque você, quando causa um desequilíbrio no corpo, você acaba sobrecarregando outras estruturas, né? E eu tive alguns problemas de lesão, tive que fazer um treino adaptado, eu não podia correr muito, então eu corria em pé na bicicleta de spinning. Eu ficava em pé, abaixava o banco e fazia o treinamento correndo ali. Isso me gerou outras lesões, né, isquiotibiais. Porque quando você pedala, você puxa também a perna. Você não só empurra, mas você puxa. E sobrecarregou o isquiotibial. Eu fui pro Ironman meio machucado, fiz um tempo maior do que eu queria fazer, mas consegui finalizar o Ironman. Finalizou. 12 horas e 55, e depois, ano passado. E aí depois desses dois, dessas duas conclusões, quer dizer, das 5 conclusões, pois é, da natação e o Ironman, aí você agora está querendo fazer essa travessia para Salvador, Morro de São Paulo. Pois é. É longe, meu amigo. Foi importante contar um pouco dessa história do Ironman, da travessia, para a gente poder entender, e da travessia Mar Grande de Salvador, para a gente poder entender um pouco do porquê da travessia para Morro de São Paulo, né? Existe uma coisa chamada depressão pós-Iron, ou seja, depressão pós-Ironman. Por quê? Você treina tanto, o treino ele é tão exaustivo, né? Ainda mais pra gente que não, né? A maioria, muitas pessoas, a grande maioria não é atleta profissional. A gente tem outros trabalhos, né? Nós temos nossa vida social, familiar, e a gente tem que adaptar. Então é muito desgastante você acordar 3 horas da manhã e dormir quase 11 e meia da noite para todo dia e ainda dar conta de tudo, né? E quando você consegue alcançar, fazer o Ironman, você diz, pronto, e agora? O que é que eu tenho para fazer? E aí você fica meio perdido. Isso acontece com muitas pessoas, né? Aquele sonho, de repente, você não tem. E eu comecei a pensar, na época, o que é que eu podia fazer para esse projeto do Ironman, né? Eu estou escrevendo um livro, e esse livro, né, eu faço palestras motivacionais justamente para poder ajudar, é minha parte de contribuição para a sociedade. E quando acabou o Ironman, eu disse, pronto, eu preciso fazer alguma coisa. Eu aí comecei a pensar, eu disse, pô... primeiramente, o que é que menos me machuca? Depois de tantas lesões, o que é que menos me machuca? Eu pensei, a natação. Aí eu pensei assim, pô, o que é que eu posso fazer que nunca ninguém fez para poder chamar atenção para um projeto de preservação ambiental? Porque sempre que eu nadei na Baía de Todos os Santos, a gente sempre se deparou com muito lixo. Eu participo, eu sou rotariano, o Rotary Club inclusive está apoiando, o Distrito 4550 está apoiando essa travessia. E a gente recentemente inclusive fez até uma participação com a ONG Fundo Limpo, e a gente recolheu lixo do fundo do mar. Foram em 2 horas só de trabalho entre o Cristo e o Porto da Barra, foi recolhidos quase 500 quilos de sujeira dentro do mar, só da parte de dentro do mar. E eu sempre pensei muito nisso. Eu disse, não, então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma coisa inédita, uma coisa que ninguém nunca fez, para chamar a atenção para a preservação da Baía de Todos os Santos e dos oceanos. E surgiu a ideia da travessia a nado Salvador Morro de São Paulo. Quanto tempo essa travessia? Essa travessia ela vai durar em torno de 20 horas. Não é loucura, gente, não façam isso assim do nada. Tudo isso foi muito estudado. Antes de eu resolver empreender essa travessia, eu conversei com pessoas, né, do mar, né? Hoje o Davi Perrone é uma pessoa, um instrutor, né, náutico, né, de um renome internacional. Ele fez essa rota já do Porto da Barra para Morro de São Paulo, o pessoal de stand-up. Eu tive uma conversa com ele antes de empreender o projeto para perguntar se era viável. Ele disse, Ricardo, não sei se você vai ter condição, né, de braço para conseguir atravessar, mas é viável. Quando ele falou isso, eu disse, o projeto está pronto. A gente aí começou, a gente agora está desenvolvendo todo o projeto. A gente tem um site, www.desafiosalvadormorro.com.br. E nesse site tem todas as informações, como a pessoa faz para apoiar esse projeto, né? Quem já está apoiando o projeto, tem todas as informações completas no site. E a gente realmente levantar essa bandeira da preservação da Baía de Todos os Santos e dos oceanos.
não é fácil fazer essa travessia. Isso é claro que não é só saber nadar que vai fazer. Claro. Você deve ter todo um aparato para isso, né? Sim. Quem são os seus técnicos? Como é esse treinamento? Como é que funciona isso? Tá. Como eu disse anteriormente, para o outro projeto e também serviu para esse. A gente tem uma equipe multidisciplinar, né? Uma equipe que são composta de diversos profissionais e que vão ajudando a gente em todo o processo. Hoje eu conto com o meu técnico, que é o Bruno Vasconcelos, né? Eu nado atualmente eu estou nadando na Academia Medley, no Pernambués. E o Bruno, ele está fazendo todo esse acompanhamento, está fazendo toda essa parte do técnico de natação. Além do Bruno, a gente tem assim, um terapeuta holístico, que é o Fernando Bichara, que trata, né, massagem, acupuntura, né, ele faz todo esse processo. Tem um cardiologista, que é o Dr. Maurício Nunes, um quiropraxista, que é o Dr. Marcelo Botelho. Nós temos a clínica Espaço Saúde, que fica ali na Pituba, na Alameda da Algarobas, ali na Pituba, que ela me dá toda a parte de fisioterapia, toda a parte de condicionamento físico, através do Dr. Paulo Cotec e Diego Souza, que é um fisioterapeuta também. Temos também o Haroldo Lordelo, que é o nosso nutricionista, que está fazendo toda a parte de nutrição, que é muito importante também para a travessia. E o Alexandre Dortas, que é o nosso fisiologista, né? Então, por enquanto, a gente está com essa equipe, ainda está precisando de mais algumas pessoas para a gente compor esse projeto, mas já é uma equipe de super profissionais, né? A gente tem que procurar realmente os melhores, né? Para a gente formatar esse trabalho. E quando você concluir, que eu não tenho dúvida do seu sucesso, qual será o próximo desafio para Ricardo Serra Valle? Você me fez essa pergunta porque você me conhece. Pois é, a gente não pode parar, né? Eu sempre costumo dizer que a gente nunca deve deixar de sonhar. E eu já tenho na cabeça um desafio que vai ser abraçar a Baía de Todos os Santos nadando. Aí não vai poder ser em um dia, né? Nem 20 horas, vai ser mais alguns dias. Mas a gente, o projeto é fazer, né, abraçar a Baía de Todos os Santos, levando também essa bandeira da preservação, né, da Baía de Todos os Santos. Um projeto como esse, tantos profissionais trabalhando, com certeza isso precisa ter um investimento. Sim. Você hoje já tem alguém que esteja lhe apoiando financeiramente? Você já tem algum patrocinador? Quem é hoje que já está iniciando esse processo aí de ajuda a esse projeto? Tá, a gente está começando assim, né, a abrir esse projeto, né, para investimentos, para patrocínio, apoio. E eu já conto com alguns apoiadores, né, mas patrocínio mesmo, ainda não foi aportado, né, no nosso projeto. Mas eu tenho certeza que a travessia ela vai acontecer em dezembro do ano que vem, dezembro de 2015. E eu acredito que daqui para lá a gente vai conseguir. Hoje eu tenho um apoio do Rotary Club, da ONG Promar, da loja maçônica Florival Baixo Ferreira 164, tenho um apoio da revista Swim Channel, tenho um apoio também da Steel Placas Comunicação, da Associação dos Nadadores Master da Bahia, que eu sou vice-presidente, da ABAD, que é a Associação Baiana de Atletas Deficientes, da FACEI, Faculdade Einstein, da Tia Sônia, né, as granolas Tia Sônia e toda, né, parte de alimentação também. E temos também a Cassi Turismo, que já também fechou essa parceria com a gente. Mas a gente ainda está precisando de muita coisa, né? Como é o nome do site? Para quem quisesse, quem se interessar em claro, investir. Claro. desafiosalvadormorro.com.br. Lá tem seus contatos. Lá tem os contatos, tem telefones, a história do desafio, todo o projetinho. Se a pessoa quiser fazer download do projeto, também está lá à disposição para fazer download. E vamos lutar por essa causa aí, né, da preservação. E o Sexta do Esporte irá acompanhar e você virá aqui depois para poder comemorar junto conosco essa grande vitória, meu amigo. Com certeza. Espero poder voltar aqui com a excelente notícia, né, e outras vezes também durante a preparação a gente vai fazer três desafios
anteriores ao desafio principal. Nós vamos fazer os três faróis, ou seja, vamos atravessar do farol da Barra, ou do farol de Itapuã, passar pelo farol da Barra e chegar no Ponta do Maitá. Vai dar em torno de 42 km nadando. Vou fazer a Mar Grande ida e volta. Tudo isso faz parte do treinamento. E vamos fazer um desafio de 24 horas nadando na piscina sem parar. São desafios intermediários que vão me ajudar no meu treinamento e também vão chamar também mais atenção para a causa. E espero poder contar com você, com seu programa e sua audiência nesses desafios intermediários aí para poder promover essa causa tão importante para a sociedade. Então já está confirmado aqui, Ricardo Serravalle, antes de cada etapa dessa, vir aqui no Sexta do Esporte falar sobre essas etapas, sobre esse treinamento. E no dia, com certeza, estaremos lá acompanhando o Sexta do Esporte, vai fazer parte dessa sua grande vitória. Eu que agradeço, muito obrigado. Eu quero lhe agradecer imensamente por você ter vindo, ter falado um pouco de você, um pouco do seu projeto. É uma honra a gente ter um baiano, um brasileiro que busque essa ultrapassar os seus limites. E o Sexta do Esporte está sempre aberto, com as portas sempre abertas para você. Muito obrigado. E nós terminamos sempre o nosso cada bloco com uma frase. Qual é a frase que Ricardo Serravalle gostaria de colocar? Tem uma frase de Theodore Roosevelt, que essa frase ela diz assim muito sobre a minha personalidade. Eu escrevi ela aqui para não falar errado, porque é um pouquinho grande. Ela fala assim, ó: é muito melhor arriscar coisas grandiosas, alcançar triunfos e glórias, mesmo expondo-se à derrota, do que formar fila com os pobres de espírito, que nem sofrem muito, nem gozam muito, porque vivem nessa penumbra cinzenta, que não conhece vitória nem derrota. Esse é Ricardo Serravalle, que está aqui conosco no Sexta do Esporte, e que nos dá o grande prazer de divulgar o seu projeto, com certeza, de muito sucesso. Obrigado, Serravalle, e estaremos aqui aguardando o comunicado das novas etapas. Com certeza.